Vai lá. Depois um dó com nona, depois um sol com sexta, ré, e depois você vai continuar. Aí depois vai chegar a parte da gata, que é tipo... Acho que o comecinho dela é assim, não é? Quando entra a bateria, não é, tá fazendo? É, deve... é assim mesmo. É assim mesmo? Uhum. Então vai lá. Vamos lá. Tá gravando lá, hein, Cauê? Depois eu vou ver a careta sua lá. Será que eu faço a base de solo? Eu sei todo o solo, irmão. É só um pedacinho também, não vai. Não vai só o início. Vai lá. Por que a gente faz deixa comigo? Porque não tem bateria. Ah, improvisa. Por que não improvisa uma bateria? Não sei. Porque eu não sei como que é deixa comigo, não sei. É que ela...
Legal, ficou ótimo. Cadê aqui?